Bem, galera, já descarregamos aqui. Vamos sair daqui agora e vamos vazar embora. Esperar esse cara liberar aí. Saída. Sair aqui pelas quebradas aqui. Vamos ver se vazamos aqui. Na logística, né, do trabalho que você tem para poder trazer a carga, essas coisas todas aí. Os caras só querem saber de montar aí o negócio e não, eles não pensam na forma de você tirar o produto, o caminhão, postar, trazer mercadoria. Para eles é tudo simples, coloca os carros, os caminhões nesses buracos aí, ó, você não consegue sair mais. O cara veio puxar pra lá, não. Vou botar pra cá, pô. Tira lá pra frente, pô. O que eu tô falando? Tudo atrapalhado. Tudo errado. Virando um contorcionista, rapaz, pra sair desses clientes aí, viu? Eu sou livre. E bate num negócio desse. Aí você fica ali, não sei o que, porque bateu aqui, não sei o que, não sei o que. Não sei o que, o que. Coloca o carro, aperta tudo, vira um tranqueiro, rapaz. Você não consegue manobrar, você não consegue sair. É triste, viu? Olha só pra vocês verem aí, ó. Tranqueirado. Você andar com a carreta, fazendo malabarismo aí no meio dessas pistas aí. Aí duvido, não parece, mas é tudo apertadinho. Passa isso aqui, ó, de cada lado do espelho do carro aí, ó. Olha aqui, ó, do lado. Um fio de cabelo ali. Trancado. Os caras fazem o negócio, mas nunca pensam na logística. Não consegue fazer nada. Essa visão aqui, quase segura aí, tio. Aqui tem dois caminhões ali, não deu. Ruas apertadas, esquinas apertadas. Maior dificuldade, viu? Sair pra cá que abrir aqui, que senão eu não viro ali. Olha só, isso que eu digo, área urbana não é fácil. Você tem que ter
paciência de Jó, viu? O povo não quer nem saber. E se joga mesmo, viu? Beleza, estamos vazio. Vamos pegar a BR agora aí e vamos sair fora daqui. E vamos lá para Catalão. Carregar umas embalagens lá e descer para São Paulo. Muito complicado, né? Você pega umas entregas pra fazer no meio dos buracos aí que é só sofrimento. Dá cada nó no caminhão que Deus o livre. Vou encostar aqui. Tem que dar uma apertada ali, né? Nas catracas. Depois nós vamos embora. Beleza, galera? Fica o registro aí. Daqui a pouco faço mais um videozinho pra vocês aí. Um abraço aí. Boa semana.